Pra mostrar pra vocês, galera, olha só quem voltou aí. Olha aí, galera, ó. Olha aí, galera. Olha quem voltou, mano, ó. Bebezão, galera. Ó, o bebezão voltou aí, ó. O Saitama, né, galera? Não, nada a ver, irmão. Então, olha isso aí, olha um dele, ó. Ó, eu vou pra um lado ali, olha. Um demônio. E, galera, olha aqui, ó. Especial de Natal, como vocês podem ver. Ava, é mesmo? Eu não vou pegar porcaria nenhuma, galera. Vai pra cadeia, otário. Ih! Dá pra fugir, mano? Sei lá. Loucura de Pikmin. Pobre coelhinho, eu sei que você procura, mas você não vai encontrar. Esse é meu. O médico. Ó, o jogo tá ficando bom, mano. Tá ficando... Ih. Oxi. Que horror é esse? Nossa. Caraca! Meu Deus, você tá bem, elevador? Melhor do que nada. Encontro do elevador. Siga o coelho, Brão. Bom, galera, como vocês viram, a gente tem que seguir o coelho, né? Tô sabendo, vai. Tudo trancado, a gente tem que seguir o coelho. Coelhão. Ô! Ah, foi que filho da mãe, cara! Ô, boa chave! Ladrão! Tá, a gente tem que... Oh, pega a música do piano. Ah, o pianinho aqui, ó. Que bosta. Olha o desenho que a gente tá fazendo, velho. Que desenho bonito. Vamos lá, né? The King's Lullaby. Tá tocando. O Rei Lullaby? Alguma coisa assim. Eu não sei o que é Lullaby. Eita! Nossa! Caraca! Isso é um interruptor? Caraca! Agachar. Como é que abaixa? Deixa eu ver. Espaço, control. Caraca, a gente jogou o bebê, mano. Você vai ver. Que é isso? Ouça o disco de Pikmin. Ué. Tá, eu peguei agora. O que a gente faz agora? Não sei. Acho que é aqui, não é? Ah, aqui, ó. Tocar disco. Ó. Oh. Tira a chave do bebê. Trolei você! Trolei, meu amigo! Eu tô brabo, mano! Beleza, vamos chamar o elevadorzinho. A gente vai fugir. Droga, está. Por que, cara? Ah! Pegar fuzil. Ih, ué, eu tô me sentindo no pop aqui, galera. No pop, velho. Pegar os fusível. Ah, vá, é mesmo? É vários. Ah, caixa de fusíveis extra. Fusível não. Errado. Não é esse? Por quê? Sei lá. Ah! Mas que burro, velho. Tem que saber fuçar as coisas, mano. Eu não sei, velho. Tem que sair clicando com o mouse, velho. Clicando. O que aconteceu? Oxi! Investiga o quadro. Oh, bebê! Ah! Mas você é um filho... Nossa, cara, eu não acredito nisso. Ele roubou, velho! Eu sou ladrão, rapaz. Peço que o bebê roube os... Não, cara, não é possível. O que eu vou fazer? O que eu vou fazer com você? Fica aí. Tem essa senha aqui. Que senha, velho? Será a senha? 43? Dá pra ver aqui? Pegue a peça do... Nossa, olha isso aqui. 4317. Esse é o código. Mano, o cara é pro, galera. Ó. Pera aí. 43... 4317. Nossa, que bosta! Tá o bebê aqui?
É sério isso? Tira a mão de vai mim, vai lá, bebezão. Ó, vai servir de teste pra mim, tá bom? Não chama a polícia não, tá? Peraí. Nossa. Ih! Fechei. É isso? Hahaha. Vamos ver agora. Agora vai, né? Aê! Tomara que funcione agora. Carinha feliz. Calma, calma, bebê. Calma. Ai. Ai, meu Deus. Não, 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 não. No escape. Pera. Tem que seguir. Tomara que funcione agora. Tem que seguir o bebê ou tem que seguir o negócio? Não sei. Para, bebê. Chama o elevador. Que é isso? Ah! Eu tô morrendo! Ai, ai, ai! Sobreviva! Sobreviva fora! Sei lá! Peguei isso, peguei isso! Ah! Não, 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 não! Peguei, não! Não, eu derrubei a chave, velho! Pega a chave aqui. Aperta aqui. Ui, caraca, caraca, caraca! Não, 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 não! Triângulo, triângulo! Aqui? Verde lua, cadê a verde lua? Vai. Vai, conta, vai. Chega! Pega a mamadeira na geladeira. Que? A casa tá invertida. Nossa, tá. Nossa, a casa invertida é a pior coisa, cara. Tá, tem alguma coisa trancada aqui. Não, preciso da chave correspondente, não é a chave verde. A chave roxa. Aí, alimente o bebê. Leve o bebê para a cama. Ele é um menino cansado. Menino cansado? Cadê a cama? Sei lá. Cadê a cama, gente? Será que eu não deveria ter pegado ele? Tá, fica aí, vai. Bebê do ruim. Mano, olha isso aí, cara. Ó. Leva o bebê pra cama, beleza. Quê? De novo? Não. Leve o bebê pra cama, ele é um menino cansado. Oxe, agora tá. Leve o bebê pra cama. Não. Não. Não vou pegar a criança. Não vou pegar a criança. Caraca, galera, que da hora, mas ao mesmo tempo bizarro. Que isso? Os caras estão voando, mano. Ai, ai, ai. Não. Opa. Ai, pra onde? Que isso? Não! Cai fora, bebezão. Não, vou cair. Ai! Oxi! Olha lá, virou um Minecraft, velho. Olha lá, virou um Minecraft agora, mano. Minecraftzão, velho. Que isso, mano. Cara. Invade. Não. Não. Galera, o que tá acontecendo, velho? Mano, não quero. Ele
tava num trono ali, parecendo do Game of Thrones, mano. Ai, ai, ai. Não. Que isso, velho? Onde a gente tá, mano? A gente tá em Narnia agora, velho. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Meu Deus. Ô, bebê, vai servir de teste de novo, tá bom? Não fica bravo comigo, tá bom? Mas você vai servir de teste, tá? Mano, olha isso aqui, galera. Vamos, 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 vamos. Fala, bebezão! Não me deixa, eu estou com medo. Chega! Deixa aqui pra cá. Vamos lá, galera. Vamos lá. Bora, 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 bora. Ih. Ah! Quebra. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Passa pra cá. Ai, meu Deus, abre. Ai, não. Nossa, que susto. Eu achei que eu tinha. Brinque de esconde, esconde. Venha me encontrar. Cai fora, que eu não quero. Instalar. Coelho branco, coelho branco. Coelho branco! Coelho branquinho. Que é isso? What the fuck? What the fuck? Não! Seguiu o coelho branco! Vou seguir o coelho branco! Ih! Que é isso? Olha o tamanho, velho! O tamanho da cabeça, velho! O tamanho da cabeçona, velho! Tá triste, é? Não, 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 não! Que? Nossa! Eu tô de mamadeira, velho! Corre! Vamos pra luz! Vamos pro céu, galera! Porra, coelhinho! Você não é o único, sempre haverá mais! Caraca! E agora? Obrigado por jogar! Eu entendi, obrigado por jogar! Mas chegar em 2022! A gente já tá em 2022, cara! Novas áreas, quebra-cabeças, roupas e história! Enquanto isso, você pode manter-se atualizado com o Team Turbine. Ah, que da hora, mano. Que da hora, galera. Olha lá, o bebezão ali, ó. Game of Thrones. E lá, ó, o bichão ali atrás, galera. Ó, o bichão ali atrás. Falou, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Vou trazer mais esse tipo de jogos de terror, de aventura. Além de GTA. Então, falou, galera. Vou ficar aí com o bebezão. Falou, bebezão. Vou lá tomar um cafezão.